Galera, apareci, viu? A chuva me deixou preso hoje de manhã. Aí tá aqui, ó. Já fiz os cálculos, já organizei todas as células. Acabei de testar de uma por uma e fechei. Aqui eu só vou parafusar e ligar uma na outra aqui, fazer o zigue-zague. Eu tive que adicionar algumas baterias, galera. Baterias da marca Panasonic. Pra fechar aqui certinho, porque metade das células dele, como eu falei para vocês, algumas estavam mais ou menos e outras estavam com a resistência interna alta. Então eu optei em trocar logo de uma vez. 20 minutos depois. Pronto, meu povo, a montagem é um pouco mais rápida porque é com a solda ponta, né? Já deixo cortadinho, ó, a fita níquel e faço um formato em M. Primeiro com a parte que vai ser ligada no BMS, ó. E aí vem descendo os Mzinho. Aí pula aqui, aí pula um. Vem mais seis baterias. Pula um espaço. Vem mais seis. Pula um espaço, seis. Lembrando que aqui é, ó. Três são positivos. Três são negativos. Três positivos. Três negativos. E assim sucessivamente. Para não ficar muito extenso o vídeo. Dá pra tirar um print aí. Chama no print. Pronto. Pronto, meu povo. Tudo soldado. Ambos os lados. Aqui, inicia aqui no negativo. Vê só. Vou deixar a ponta de prova aqui. E o positivo é esse aqui. Já tá na escala de corrente contínua 200 volts. Clicou aqui, topou aqui. 39,6. Top demais. Tá aí, galerinha. Vamos iniciar aqui as instalações da placa BMS. Primeiro eu precisei fazer essa fenda aqui para poder encaixar o rabicho, que ele antes era em cima. Então eu coloquei lateral, que é para BMS nova. E aqui é o seguinte, galera, o mesmo esquema, ó. Terminal negativo e o fio negativo direto ligado no negativo aqui no primeiro borde. E aqui vem, ó, um, dois, sempre cruzado, é três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. A ordem dos fios sempre a mesma, começando no negativo, um, dois, três, quatro, cinco, seis, até 10. Beleza. Tem mais detalhado no outro vídeo que eu fiz, já tá subiu já lá no canal, já tá no canal disponível. É isso aí, a galera procurar por lá direitinho. E aqui, galera, nos terminais principais, que são o positivo geral e o negativo geral, eu coloquei duas camadas de fita níquel, uma por cima da outra, cruzadinho, tá vendo? Aqui dá pra ver que tem duas, tanto aqui como aqui. Aqui foi a mesma coisa, duas camadas. As outras não, as outras só uma camada mesmo. Esse aqui é o outro lado, ó. O terminal positivo são três baterias e eles vêm fazendo S até chegar no último terminal, que é o negativo. Também são três aqui só. Tá aí, meu povo, tudo certinho, BMS instalada. Os fios aqui só é depois embutir direitinho e isolar os contatos. Isolar e colocar a capa dela no lugar de volta. E aí só é montar no lugar lá do patinete. É que é o seguinte, quando vocês comprarem esse tipo de BMS, ela vem desenergizada, vem bloqueada. Vocês vão ligar tudinho aí e não vai chegar sinal aqui. Como essa aqui eu já ativei, não vai precisar. Mas provavelmente quando chega essas joinhas, elas vêm travada. Aí a pessoa pensa que tá com problema, não é? Deixa eu ligar aqui agora para vocês verem, ó. Já tá aqui em corrente contínua 200 volts. Vou pegar aqui porque fica ruim de ligar e qualquer besteirinha dá um pipoco aqui, que a corrente é alta. Pronto, 39,7, tá vendo? Agora eu vou botar o carregador e deixar até encher. E tá aí, galera, a joinha tá recebendo carga, vê? LED vermelho. Vamos ver quanto tempo vai ficar aí. Iniciando agora. Tá aí, galerinha, ligeiro demais, hein? Já tá verde, já tava carregadinha.